Palavra de vida eterna do Evangelho de São Marcos, capítulo 9, versículos 14 a 29. Naquele tempo, descendo Jesus do monte com Pedro, Tiago e João, e chegando perto dos outros discípulos, viram que estavam rodeados por uma grande multidão. Alguns mestres da lei estavam discutindo com eles. Logo que a multidão viu Jesus, ficou surpresa e correu para saudá-lo. Jesus perguntou aos discípulos: o que discutis com eles? Alguém da multidão respondeu: Mestre, eu trouxe a ti meu filho que tem um espírito mudo. Cada vez que o espírito ataca, joga-o no chão e ele começa a espumar. Arranja os dentes e fica completamente rijo. Eu pedi aos teus discípulos para expulsarem o espírito, mas eles não conseguiram. Jesus disse: ó geração incrédula, até quando estarei convosco? Até quando terei que suportar-vos? Trazei aqui o menino. E levaram-lhe o menino. Quando o espírito viu Jesus, sacudiu violentamente o menino, que caiu no chão e começou a rolar e a espumar pela boca. Jesus perguntou ao pai: desde quando ele está assim? O pai respondeu: desde criança. E muitas vezes o espírito já o lançou no fogo e na água para matá-lo. Se podes fazer alguma coisa, tem piedade de nós e ajuda-nos. Jesus disse: se podes, tudo é possível para quem tem fé. O pai do menino disse em alta voz: eu tenho fé, mas ajuda a minha falta de fé. Jesus viu que a multidão acorria para junto dele. Então ordenou ao espírito impuro: espírito mudo e surdo, eu te ordeno que saias do menino e nunca mais entres nele. O espírito sacudiu o menino com violência, deu um grito e saiu. O menino ficou como morto e por isso todos diziam: ele morreu. Mas Jesus pegou a mão do menino, levantou-o e o menino ficou de pé. Depois que Jesus entrou em casa, os discípulos lhe perguntaram a sós: por que nós não conseguimos expulsar o espírito? Jesus respondeu: essa espécie de demônios não pode ser expulsa de nenhum modo, a não ser pela oração. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós somos chamados a vencer o mal. Sabemos muito bem que sozinhos é impossível vencer o poder do demônio. Quem tem a força para vencê-lo é o próprio Deus. Muitas vezes as pessoas pensam em encontrar a ação do demônio em reações emocionais das pessoas. Sabemos que tantos episódios do Evangelho nos mostram Jesus que expulsa os demônios. E sabemos também o quanto na história da humanidade muitas vezes esses fenômenos foram confundidos com fatos apenas ligados à histeria ou outras situações. Muitas vezes se torna até difícil distinguir bem onde é que existe realmente uma possessão ou os fenômenos são de outra ordem. O que importa é que Jesus é o vencedor da enfermidade, portanto, se for uma enfermidade, ele pode vencer. Jesus é o vencedor das forças da natureza. Jesus é o vencedor do pecado, Jesus é o vencedor da morte e é vencedor do demônio. Daí Nosso Senhor dizer para os discípulos daquele tempo e para todos nós: uma espécie de demônios que só pode ser expulsa através da oração. Quando nós nos abrimos para Deus e quando pedimos que Ele realmente nos liberte da ação do mal. É a palavra de vida eterna.